Hoje você vai saber quatro bons motivos para você parar de dormir com o seu cachorro na cama. Eu sei que pode ser que se você dorme com seu cachorro na cama, você vai desagradar desse assunto, mas aqui eu vou te contar que pode ser esse o problema de alguns problemas de comportamento que o seu cachorro pode ter. Então fica aqui comigo até o final que você pode descobrir se é válido ou não continuar dormindo com o seu cachorro na cama. Se você é novo por aqui, não me conhece, meu nome é Paula Silvério, sou médica veterinária e esse é o espaço que eu queria para te contar tudo a respeito desse universo maravilhoso dos pets. E hoje, gente, eu fiz uma listinha aqui, na verdade, relatando aqui as coisas que me fizeram parar de dormir com os meus cachorros na cama. E hoje eu vou contar isso aqui para vocês. E eu quero, meu intuito aqui não é fazer você, eu não vou dormir mais com meu cachorro na cama. Ah, não pode. Porque o que pode e o que não pode dentro da sua casa, quem determina é você, não sou eu. Mas é que eu quero te dar quatro bons motivos que, se por um acaso tiver algum desses quatro motivos que acontecem na sua vida, talvez seja melhor você repensar se você deve ou não dormir com o seu cachorro com você na cama, tá? Então, assim, não tô aqui para falar o que pode e o que não pode, o que pode ou não pode é você quem determina, mas o que eu tô querendo mostrar para vocês é que muitas vezes acontecem coisas até mesmo comportamentais no cachorro, problemas comportamentais que ele vem a apresentar, e o dormir na cama pode ser uma das causas dele estar apresentando aquele comportamento. Então eu quero começar falando aqui de problemas para nós, que vai ser o único tópico que é problemas para nós, né? E para nós, quando você, né, for que nem eu, por exemplo, que eu era muito teimosa, e eu tinha uma certa alergia a cachorro, ao pelo do Cooper mais especificamente, porque quando ele ficava muito tempo comigo, assim, deitado comigo, do meu lado, tudo mais, no meu colo, eu começava a coçar o nariz, o meu olho começava a lacrimejar e tudo mais. Só que, como eu era muito teimosa e gostava muito dele, eu continuava dormindo com ele todos os dias. E isso, gente, fazia com que minha vida, de uma forma geral, não fosse uma vida tão saudável, né? Que eu tava sempre com coceira no olho, tava sempre fungando, sabe? Tá que minha voz agora tá péssima porque eu tô com sinusite, né? Mas tava sempre dessa forma, né? E sem contar da alergia, a gente também pode contar que o cachorro não é 100% limpo, né? Nem a gente é, mas o cachorro não é. É normal ter aí presença de bactérias, de fungos, assim, na pele dele de uma forma normal, que não faz mal para eles. Então, você vai ter contato com tudo isso quando você dorme com seu cachorro. A pata do cachorro vai passear todos os dias, traz um monte de coisa. Por mais que você limpe, que você lave a pata do cachorro, ela não vai ficar 100% limpa, afinal de contas, ele pisa ali no chão, sobe na cama e tudo mais. Então, é um ponto a se pensar também. Mas, eu por muitos anos nunca liguei para isso, né? Até que. O Cooper, ele nunca foi um cachorro que ele dormia de fato comigo o tempo todo na cama. Ele subia na cama, ele meio que esperava eu dormir e descia, ele ficava mais no chão. Mas mesmo assim, isso trazia malefícios para minha saúde, principalmente respiratória, sabe? Agora, o Fox, ele já é um cachorro que ele não importa com calor, ele não importa com nada, ele quer ficar colado o tempo inteiro. E foi por conta do Fox que eu tive que tomar medidas mais drásticas com relação a cachorro dormindo na cama ou não. Porque ele não descia da cama, ele começou a apresentar alguns problemas que vai ser o que eu vou relatar aqui para vocês com relação a dormir na cama. Então foi mais por conta dele que eu deixei isso de lado e que eu vi que isso realmente é uma discussão pertinente, uma coisa que a gente precisa pontuar. Além disso, aconteceu uma coisa essa semana, não, a semana passada, tá? Que eu tô gravando esse vídeo, que eu lembrei na hora de fazer aqui o rascunho e tudo mais desse vídeo. Eu lembrei disso e eu vou pontuar aqui para vocês também que aconteceu com um cliente que eu fiquei em choque, sem entender como que uma pessoa dava preferência para uma coisa a não ser para outra, mas já já vocês vão entender. Então, o primeiro ponto é realmente esse de saúde, né? Você tá dormindo bem? Não tá dormindo bem? A questão do dormir não é uma questão que me incomodava. Eu apagava, sabe? A questão que mais me incomodava era a questão mesmo de alergia. Mas os cachorros também não dormem bem quando estão com a gente, porque eles são folgados demais, né? Então, eles sobem em cima da gente, eles tomam conta, eles se esticam para um lado, se esticam para o outro. E a gente acaba se movimentando muito mais do que o normal quando tá dormindo com os cachorros, né? Então, eles também vão acordar bastante durante a noite, por isso, muitas vezes o cachorro também não tem um sono de qualidade e nem você. Então, são coisas que você
Apesar de ser óbvio, né? A gente precisa dizer isso aqui também em vídeo, porque o óbvio também precisa ser dito. A segunda coisa está relacionada com essa questão de ele, você atrapalhar o sono dele e ele atrapalhar o seu. Gente, o sono é uma parte extremamente importante do nosso dia a dia, não só por questões de ânimo no outro dia, mas também por questões fisiológicas também. Então, o corpo da gente tem a necessidade do período do sono, do período do repouso, né? E ser um repouso bom. Porque é ali que um sistema nervoso, né, que chama sistema nervoso autônomo parassimpático, é ali que ele vai começar a funcionar de uma forma adequada. Então é ali que o seu intestino vai funcionar normalmente e o do cachorro também. Então quando você não tem, o cachorro também não tem um sono de qualidade, isso tudo pode refletir aí com malefícios para a saúde no dia a dia. A terceira coisa é a questão de posse. Muitos cachorros, quando você dorme com eles na cama, ou então são cachorros que frequentam muito, tipo, o sofá, por exemplo, eles começam a sentir que aquilo ali é deles, aquilo ali é uma coisa muito importante e que eles precisam proteger aquilo ali. Eu já contei uma história para vocês aqui no canal, mas vou mencionar essa história de novo. Eu tinha uma paciente, e essa paciente, ela era uma chow-chow. E por várias vezes eu entrando em contato com a dona dela falava que ela dormia no sofá porque a cachorra tinha tomado conta da cama. Então isso é um absurdo, tá, gente? Isso é um absurdo você não poder dormir na sua própria cama porque o cachorro tomou conta. E aí quando você chega na sua cama, o cachorro começa a rosnar e a querer te expulsar do quarto. Isso, assim, eu não consigo nem imaginar se isso acontecesse aqui na minha casa. Isso nunca aconteceu aqui em casa, mas isso é uma coisa que eu preciso pontuar aqui pra vocês porque isso de fato acontece. Ou às vezes o seu cachorro até aceita você deitar na cama, mas às vezes, por exemplo, vem uma pessoa de visita, vai deitar na cama ou qualquer coisa nesse sentido, se aproxima da cama e o cachorro se torna agressivo, né? Também pode acontecer de talvez o cachorro ter tanta posse ali por aquela cama e ele dormindo com você, e aí você se move, movimenta e tal, e o cachorro se assusta e acaba te atacando enquanto você está dormindo. Isso pode acontecer também. Então, cuidado com esse negócio de questão de posse, né? Muitos cachorros têm posse, esse não foi um dos meus problemas com o Fox, mas muitos cachorros têm isso e eu preciso contar isso para vocês aqui nesse vídeo também, já que eu estou indicando coisas para vocês que podem acontecer aí no dia a dia de vocês. Então, se o seu cachorro faz isso, por favor, começa a não deixar ele frequentar o seu quarto. Não é nem só a cama, é o quarto mesmo, porque se a cama está lá dentro do quarto, ele vai continuar ali protegendo aquela cama porque ela vai tá em contato com ele o tempo todo. Então, cuidado, cuidado com isso, porque isso pode ser uma coisa que no início não é nada, é bonitinho, engraçadinho, e depois virar um transtorno na sua vida, tá? Então, o seu cachorro, acredite em mim, o seu cachorro vai dormir bem sem você também, tá? Então, você pode tirar o seu cachorro do quarto para dormir. E a quarta e última coisa é a questão de dependência emocional. Quando eu pensei em fazer esse vídeo, eu tava pensando em dependência emocional só do cão para com a gente. Mas depois do que aconteceu a semana passada, que foi o que eu citei no início desse vídeo, agora eu já acho que é uma questão de mão dupla, tá? Então vamos falar primeiro da questão emocional do cachorro. O cachorro que ele fica com você o dia inteiro, que ele, principalmente esses cães, eu sempre gosto de citar isso, né? Os cães de pandemia, né, são cães que a maioria deles tiveram ou têm até hoje problemas de dependência emocional. Então, aquela ansiedade por separação, quando o dono sai de casa, o cachorro quebra tudo, não aguenta ficar sozinho, fica latindo, fica uivando, quer destruir tudo, né? Então, isso acontece muito quando você tem um vínculo muito grande com o seu cachorro e o seu cachorro não tem o próprio espaço. Ele acha que ele precisa de você exatamente para tudo. Então, quando o seu cachorro já tem isso, o fato de você dormir com ele, né, que são boas horas ali do dia, junto com ele o tempo todo, isso vai agravar a questão da dependência emocional que ele tem com você. Então, é possível que a minha vizinha vai começar de novo com música alta, velho. Ela não deixa eu gravar vídeo, simples assim. Eu vou continuar gravando o vídeo, espero que não tenha direitos autorais nesse vídeo, espero que não atrapalhe o entendimento de vocês também. Deixa eu só fechar essa janela, eu vou cozinhar aqui, deixa eu só fechar essa janela porque não tá dando. Não consigo nem concentrar no vídeo desse jeito.
resolveu nada, mas na minha cabeça vai adiantar alguma coisa, porque vai ficar mais fácil de eu conseguir concluir aqui os pensamentos. Então, eu tava falando que o cachorro, né, que dorme com a gente, ele de fato tem muita dependência emocional, quando ele já tem traços de ter dependência emocional, né? Então, se você tem um cachorro que ele tem ansiedade por separação, pode ter certeza que o fato de você dormir com ele tá piorando consideravelmente esse comportamento que ele tem. E semana passada, o que aconteceu, a história que eu ia contar para vocês, que é uma história absurda, então fica aqui para você ouvir essa história inteira. Eu tenho uma cliente que ela tem uma cadela. E essa cachorra dela é assim, ela fica o dia inteiro em casa, ela trabalha de casa, ela fica o dia inteiro com essa cachorra. Mas eu não sabia que a dependência emocional era da tutora para a cadela, e não da cadela para a tutora. A cadela, ela passou mal, muito mal, e eu comentei com a tutora, leva em clínica, que ela vai precisar internar. E aí, a tutora estava na clínica, levou na clínica, né? E ela entrou em contato comigo e falou, Paula, mas eles estão querendo internar ela, deixar ela passar a noite aqui. Eu falei assim, é isso mesmo, tem que internar. Ela não tá legal, precisa internar, precisa ficar de olho aí. E ela falou, mas ela dorme todos os dias comigo, como que ela vai fazer para não dormir comigo? Eu falei assim, não, o problema é como que você vai fazer para não dormir com ela, porque para ela, tanto faz. Ela, é lógico que na sua casa é mais confortável, mas ela precisa ter assessoria nesse momento. E aí, que no final das contas, ela entrou em contato comigo mais ou menos uma hora e meia depois, falando que ela não tinha deixado a cachorra internada, que ela assinou o termo. Ela preferiu arriscar a saúde da cachorra do que dormir uma noite longe da cachorra. Então eu te pergunto, quem é que tem ansiedade de separação? É a tutora ou é a cachorra? Então tudo isso, gente, tem que ser trabalhado, tá? Tem que ser trabalhado na gente. A gente, infelizmente, não pode ficar dependente do animal a ponto de você não deixar o animal internado, que era uma coisa que era uma sugestão de dois veterinários, né? No caso eu e o veterinário que atendeu, porque você quer dormir com sua cachorra. E a sua desculpa é que a cachorra que tem dependência emocional, mas na verdade quem tem dependência emocional é você. Entende? Então, isso realmente precisa ser trabalhado nessa tutora. E em muitos tutores também, que eu sei que ela não deve ser a única no mundo que é assim. Então a gente precisa sim, lógico, ter o próprio espaço e os cachorros também precisam ter o seu próprio espaço. É claro que um cachorro, por ser um animal de matilha, se você deixa ele solto em casa, igual aqui, ó, eu tô gravando pra vocês, meus cachorros estão tudo aqui no meu pé. Por quê? Eles gostam de ficar próximos da gente. Nem que seja dormindo, eles estão dormindo, eu tô aqui falando, falando, falando com vocês, todo mundo dormindo, tá nem vendo o que que eu tô fazendo. Mas eles estão aqui. A presença é o que importa para eles nesse momento. Então, eles são animais de matilha, então eles querem sim ficar próximos. Isso é normal para o comportamento de um cachorro. Só que, se o seu cachorro ele cria dependência de você, isso já começa a fazer mal para ele. Se não tem problema nenhum de dependência emocional, tanto dele para você como de você para ele. Tudo bem ele dormir com você na cama, mas se isso acontece, você precisa começar a trabalhar isso. Porque o fato de você dormir com ele na cama é uma coisa que está piorando demais esse comportamento e a saúde, né, de uma forma geral do cachorro. Porque o cachorro que tem ansiedade por separação, eu sempre gosto de mencionar isso aqui com vocês, que é um cachorro que ele nunca tem uma imunidade muito boa, né? Parece uma montanha-russa, tem um dia que está lá em cima, outro dia que está lá embaixo. Então, a pessoa que tem ansiedade, a pessoa que passa por estresse, tem isso também, isso vem para os cachorros também, né? Então, são coisas que a gente de fato precisa pensar. Se você tem dificuldade com qualquer dessas coisas, eu aconselho assim fortemente que você procure uma pessoa, um comportamentalista para te ajudar. Se o seu cachorro não consegue dormir sozinho, né? Se ele não consegue dormir para fora do quarto, chame um adestrador, uma pessoa que trabalha só com comportamento, que eles com certeza vão conseguir te ajudar. E isso não vai virar um problema depois, porque o cachorro se torna um problema a partir do momento que você quer fazer as coisas, você precisa fazer coisas e você não pode mais fazer, porque você não pode deixar o cachorro sozinho, o cachorro não pode dormir sem ser na cama com você, e aí você começa a deixar coisas de lado, né? Então, para muita gente, isso faz com que o cachorro se torne um problema. Então, isso é algo que a gente precisa trabalhar no cachorro. E na gente também. Então é isso, gente. Eu acho que a gente precisa refletir a respeito disso. É claro que eu sei que, mesmo depois de fazer esse vídeo para vocês, muita gente vai falar: ah,
Vou continuar dormindo com meu cachorro do mesmo jeito? Ou vai ter gente que vai tentar até não dormir com o cachorro e o cachorro, principalmente aqueles que têm dependência emocional já com o dono, vai dar trabalho à noite e aí eles vão desistir no primeiro ou no segundo dia. Mas tenta fazer isso de fato, sabe? Para você não se prejudicar e não prejudicar o seu cachorro, tá bom? Gente, então é isso. Vou ficando por aqui. Beijo. Até o próximo vídeo.